Olá, boa noite. Eu sou Eduardo Santana. Essa é a 11ª edição do Cine Fantasy, Festival Internacional de Cinema Fantástico, uma realização da Flygal Produções Culturais na plataforma Belas Artes à la Carte. O 11ª edição tem patrocínio do Ministério do Turismo, Secretaria Especial da Cultura, Governo de São Paulo, Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Estado de São Paulo e recursos da Lei Aldir Blanc. Gente, estamos com um problema técnico com o Felipe Pitanga, enquanto ele tenta consertar aqui o problema do nosso computador. Quero dar boas-vindas ao nosso convidado de hoje, Rodrigo Teixeira, da RT Filmes. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, tudo bem, Edu? Tudo bem? Bom, obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui com vocês, conversando sobre cinema fantástico e sobre cinema e coprodução em geral. Imagina. Sério, aqui. Gente, só um minuto, por favor. Trajetória no cinema e somente no cinema fantástico. A minha trajetória no cinema, ela existe. Eu trabalho com cultura, enfim, entretenimento, há 22 anos, 23 anos. Mais especificamente no cinema, eu venho trabalhando com frequência desde 2004, meu primeiro longa-metragem que eu coproduzi, não era o produtor principal, foi um filme chamado Casamento de Romeu e Julieta, dirigido pelo Bruno Barreto. Aí de lá para cá são 16 anos de produção, com 45 filmes produzidos já, com algumas séries, alguns filmes para serem produzidos agora. A minha relação com o cinema fantástico, como espectador, ela existe desde que eu me entendo por gente, porque eu sou cinéfilo e o cinema fantástico, obviamente, foi um dos primeiros que me chamaram para assistir, para presenciar essa arte que é o cinema e para fazer de alguma forma parte dela como audiência. E como produtor de cinema fantástico, eu comecei a produzir um cinema fantástico, de uma certa forma, um pouco fantástico, com o Lourenço Mutarelli. E de lá para cá já foram alguns: A Bruxa, O Farol, que é um cinema fantástico, A Ad Astra, que é essa ficção científica, Quando Eu Era Vivo, que é um filme do Marco Dutra, que eu gosto muito, que é um terror psicológico, Animal Cordial, da Gabriela Amaral Almeida, entre outros. Assim, tem outros projetos que a gente desenvolve, trabalha nesse universo do fantástico, da ficção científica, do terror, e que eu venho desenvolvendo e trabalhando para que esses projetos possam sair do papel e virar realidade muito em breve. É, vocês conseguem me ouvir agora? Perfeitamente.
Mil perdões. Em primeiro lugar, mais uma vez, eu peço desculpas. Eu agradeço ao Eduardo pela ajuda. Peço desculpas ao Rodrigo. Agradeço pela paciência. Tivemos live todos os dias da semana. Nenhum deu esse problema. Quer dizer, tiveram questões com outros quesitos técnicos, mas o meu não havia dado. Eu peço desculpa mais uma vez. Eu tive que vir atender uma emergência na casa de minha mãe. E aqui as questões. Eu estou com o celular dela, inclusive. Então, eu super agradeço. Não sei por que o meu não funcionou. Eu sempre faço e nunca funciona e nunca deixou de funcionar. Perdão, Rodrigo. Imagina, imagina. Eu gostaria apenas de lembrar ao público, acho que o Eduardo já comentou um pouco, mas Rodrigo é um dos nossos maiores produtores de grandes filmes premiados, inclusive com Oscar, como Me Chame Pelo Seu Nome, com o roteiro adaptado, ganhador do Oscar, e tantos outros indicados, e também filmes brasileiros, como A Vida Invisível, que foi nosso representante para o Oscar 2020, e temos inúmeros outros exemplares. E eu gostaria, Rodrigo, de voltar um pouco atrás, eu acho que é um pouco o gancho que você ia dizer, e perguntar como é que foi sair dos primeiros filmes, né, que você já tinha um sucesso de reconhecimento muito grande aqui, inclusive, como Cheiro do Ralo, Heleno, que é uma das minhas fotografias mais incríveis, eu amo no cinema brasileiro inteiro, e Ever. E a atuação de Rodrigo, impressionante. Para conseguir fazer suas primeiras produções internacionais, como é que foi fazer esse salto e alcançar filmes como Francis Ha, como O Amor é Estranho, que é um filme lindo, inclusive, do Ira Sex? Como é que foi conseguir esse salto? Primeiro fazer as produções brasileiras e depois as internacionais, Diego. As brasileiras foi um trabalho filme a filme. Eu tinha um conceito de trabalhar com adaptação literária, investi em adaptação, e aí a partir desse conceito, pessoas se interessaram pelos projetos que eu tinha, a família Barreto, mais especificamente, comprou os direitos de um dos meus livros, e a partir dali minha relação com o cinema começou a existir, mas coexistindo com a literatura em paralelo. E aí as coisas foram se materializando. O cinema estrangeiro, para mim, era uma paixão, foi uma vontade de entrar num universo para o qual eu era apaixonado. E na época o dólar era mais próximo do real. O Francis Ha foi uma oportunidade, para mim, que surgiu totalmente no risco, porque eu era representado pela mesma agência que representa o Noah Baumbach. E na época eles me perguntaram se eu tinha interesse em conhecer um projeto Noah Baumbach, que Noah Baumbach vinha de um filme que no, tinha acabado de ser lançado nos Estados Unidos e tinha sido um filme problemático, chamado Greenberg. E o Noah não queria ficar esperando para que o próximo filme dele fosse financiado e queria entrar num projeto de um filme muito autoral. Não tinha roteiro, mas como eu conhecia a obra do Noah, porque eu já tinha visto Squid and the Whale, Kicking and Streaming, eu já gostava do trabalho do Noah, Margot at the Wedding, eu também tinha gostado bastante. Falei, cara, eu quero trabalhar com esse cara. E eu entendi como uma ponta de partida para eu produzir um filme e não só desenvolver. E aí, pô, eu achei também o Noah um cara. Era a época engraçado, porque eu vivenciei com o Noah o Marriage Story na prática, porque o Marriage Story é inspirado no, na no separação dele da Jennifer Jason Leigh. E eu estava naquele momento vendo, de alguma forma, a separação dele com a Jennifer Jason Leigh, que foi exatamente naquela época. Eu conheci o Noah quando ele tinha acabado de se separar da Jennifer Jason Leigh. E foi uma engraçado, foi uma conexão boa. Eu gostei muito de trabalhar com ele. O Francis Ha foi uma experiência incrível. Foi uma experiência que mudou muito o meu pensamento de cinema, me ajudou muito a ver o cinema de uma forma diferente, assim, em termos de produção, em termos de como você vê o cinema ser feito. É um filme que eu tenho uma gratidão eterna. O Francis Ha é um filme que mudou minha vida. Eu tenho uma gratidão. Se ele não existisse, eu não teria conseguido chegar onde eu cheguei, assim. Eu não conseguiria ter, eu poderia até ter trilhado uma carreira nos Estados Unidos, mas seria uma carreira diferente, talvez, do que a que eu trilhei. E o Francis Ha foi muito responsável por me abrir portas e caminhos que eu acabei entrando e acabei, a partir daí, fazendo os meus filmes e criando o meu próprio caminho. Isso levanta uma excelente questão, que é escolha de projeto. Você tem um faro para projeto muito bom, e eu acho que você acaba desenvolvendo uma espinha dorsal muito coerente
na escolha de projetos. Já achava isso nas produções brasileiras e eu acho que as estrangeiras ampliaram esse escopo, inclusive no cinema de gênero. Como, quais, até para dar uma dica para quem está na live, tem muita gente aqui, inclusive profissionais de cinema, que eu acho que seria um excelente norteador saber o que, que te move, o que, que te movimenta para escolher um projeto, seja brasileiro ou estrangeiro. A primeira coisa que me movimenta, eu tive uma reunião hoje, um pitching de um projeto muito original, que eu estou fechando, recebi hoje lá nos Estados Unidos, e eu gostei muito. A primeira coisa que me move é o que eu falei para o diretor, eu quero ver o filme. Se eu quiser assistir, é porque eu quero fazer. Se o pitching, se o livro que eu comprei os direitos, essa conversa com o diretor não me faz querer fazer, assistir aquele filme, por que que eu vou fazer um filme que eu não quero ver? Eu quero fazer o filme que eu quero ver. E uma das coisas, assim, eu acho que o tempo, eu acabei estudando o cinema de uma forma muito autodidata, porque eu não fiz faculdade de cinema, e hoje em dia o meu estudo é a minha cinefilia. Então, dentro da literatura aqui na minha casa, eu tenho milhares de livros de cinema, de entrevistas, hoje mesmo, e isso foi me ajudando a melhorar a minha curadoria. Então, por exemplo, o ano passado foi um ano que eu vi muito filme, muito filme. Então, assim, haja visto que a gente está vivendo a pandemia, eu acho que foi o ano da minha vida que eu mais vi filme. Então, até porque eu tive tempo durante um momento do ano. E aí eu lembro de estar vendo um filme, é engraçado, porque eu vi um filme, eu estava falando isso agora na minha análise antes de entrar aqui. Eu rapidamente conversei com meu analista e contei para ele de um filme que eu vi que me chamou muita atenção, chamado Unmarried Woman, que é um filme do Paul Mazursky que eu não tinha visto, um filme de 1978 com a Jill Clayburgh. Eu olhei esse filme ano passado e falei, nossa, que filme bom, cara. E o Paul Mazursky é um diretor pouco apreciado, um diretor que é pouco visto. Eu tinha visto outros filmes dele, conheci o trabalho dele como ator. Aí o Sam Wasson escreveu um livro que é uma conversa dele com o Paul Mazursky. E eu comprei esse livro e comecei a ler. Comprei esse livro há 2 semanas atrás. Então, ele chegou para mim e o livro é esse aqui. E aí eu comecei a ler o livro. E aí o Paul Schrader fez um comentário no Facebook sábado, que viralizou através de uma entrevista da New Yorker dele hoje, conversando sobre a narrativa de streaming versus a narrativa de cinema, como ele está vendo isso e como o cinema, com a concisão do tempo que ele tem hoje para um filme de 2 horas, 2 horas e pouco, ele vai ter que ser muito importante no que ele tem para dizer. E aí ele cita como exemplo na entrevista que foi publicada hoje na New Yorker, então nem tinha visto essa entrevista, ele cita como exemplo os filmes do Paul Mazursky e começa a usar uma teoria que é como eu estava vendo ano passado. Então eu me sinto muito muito afortunado de poder buscar essas coisas, a minha cabeça me carregar para esses lugares, e é óbvio que isso tem um impacto gigante na minha escolha. Isso me transforma, faz com que eu pense 10 vezes mais no que eu vou escolher e que eu possa artisticamente colaborar muito melhor com o artista que está na outra ponta, que vai me respeitar pelo meu repertório, porque eu acho também que se eu não tivesse um repertório, eu não sabia nem conversar com o diretor. Você precisa primeiro ter um repertório para saber ler, né? Então, você precisa ler para saber ler, você precisa ver filme para saber ler o que o cara está querendo te explicar ali. Eu demorei muito para entender o que era a direção de cinema, mesmo produzindo cinema. Hoje eu visualmente entendo muito do que é direção de cinema, não sendo diretor de cinema. Então, eu consigo ler um roteiro e pensar com a cabeça do diretor que eu estou trabalhando, porque eu conheço a obra dele, eu sei o que eu posso esperar dele. Eu sei o que eu consigo imaginar dele. Então, isso me ajuda muito nesse sistema de escolha, nesse sistema de troca. E, de novo, a minha principal ponto de partida, assim, todos os filmes que eu produzi, gostando ou não, foram filmes que eu quis ver. Então, assim, eu não fiz um filme, eu não produzi um filme que eu não queria ver. Então, assim, minimamente, eu posso produzir uma porcaria de um filme para muita gente. Pode ser uma porcaria. Mas eu quis ver esse filme, quis fazer, e aí o resultado é o público que vai dar, a audiência, os críticos, enfim. Mas para mim, eu acabei produzindo o que eu queria fazer.
Nós já, eu tenho várias perguntas ainda, mas a gente vai alternar, porque a gente já tem várias perguntas aqui no chat. E eu gostaria de pedir para botar do que... Você não se importe, Rodrigo, que meu olhinho está assim, porque como eu estou no celular, imagina, eu estou abrindo todo o chat ao mesmo tempo. Fica tranquilo. A gente já tem algumas boas perguntas. Eu, na verdade, vou pedir para do Cinema Feroz vir primeiro, porque eu acho que ela é mais breve, e botar do Queops junto. A do Cinema Feroz é: você vai produzir o novo projeto do Eggers, que já está sendo filmado, né? E o segundo, além de vários elogios, está no chat, o Farol é uma obra-prima, é uma honra estar aqui contigo. E se puder botar a segunda pergunta, que eu acho que dá para a gente acumular, é: quais particularidades do cinema de gênero brasileiro lhe chamam a atenção hoje em dia? Queops é um dos nossos curadores fazendo a pergunta, e o outro, o Cinema Feroz, é o Marcelo Carradi, que, aliás, só para lembrar a todos, que vai estar domingo na live do Cine Fantasy, mediando o debate no mesmo horário aqui nesse canal. Perdão, Rodrigo. Bom, respondendo à primeira, o filme novo do Eggers, eu não sou produtor, mas eu sou corresponsável pela existência dele, porque eu apresentei o Eggers para a New Regency, que financiou o filme. Eu não sou produtor do filme, porque o filme custou 80 milhões de dólares, então eu não teria como... não é como ser produtor, eu poderia ter produzido, mas é um filme que eu não... era um roteiro já escrito pelo Eggers. Tinha um outro produtor, que é meu amigo, que tinha produzido A Bruxa comigo, que é o Lars Knudsen, que é um produtor dinamarquês, que produziu os filmes do Ari Aster. E aí esse filme era um roteiro que ele fez junto com o Farol. Ele fez ele e o Farol junto, só que o Farol aconteceu antes. E aí, na sequência, ele conversou com o estúdio quis financiar esse filme, e esse filme foi feito. Mas eu tenho um projeto, sim, com o Eggers, que eu vou fazer, e espero fazer o ano que vem. A gente tem aí uma conversa de um filme novo que a gente está desenvolvendo, que eu espero que o ano que vem ele seja realizado. E sobre o cinema de gênero no Brasil, é assim, é difícil a gente... Você não tem um referencial. O seu primeiro referencial é o Zé do Caixão, que eu acho um gênio, um autodidata, que fez um cinema que eu demorei para apreciar, mas hoje eu sou um apreciador, eu sou um fã do Zé do Caixão. Eu acho que o que o Mojica fez... porque ele tinha uma coisa que é fora de precedente, assim, sabe? Então, é um cara incrível. Eu sou fã e eu acho que a gente tem que aplaudir o que o Mojica fez pelo cinema brasileiro de maneira geral. Ele é um ícone do cinema nacional que deveria ser extremamente valorizado, estudado por muita gente, para que a gente possa, enfim, crescer enquanto cinéfilo, enquanto produtor, enquanto diretor, e assim vai. Eu fui educado, engraçado, porque o terror, eu fui como espectador, eu fui uma criança medrosa e vi poucos filmes de gênero, mas eu comecei a ver e tinha medo, então me assustava um pouco. Mas eu fui muito a literatura... Se puder dar exemplo, talvez... Eu te falo, o primeiro filme de terror que me chamou muita atenção, que eu me lembro onde eu estava, como eu via, eu conto as histórias para os meus filhos, foi em 1983, 84, a primeira lembrança, eu sou de 76, eu devia ter 7, 8 anos, quando eu vi uma lembrança clara desse filme, que foi O Lobisomem Americano em Londres, que eu lembro que a primeira vez que eu vi O Lobisomem Americano em Londres, eu estava numa fazenda em Itatiaia, no alto de uma montanha, frio pra cacete, e a gente foi ver O Lobisomem Americano em Londres, e o quarto dos meninos da casa, que eram 6, eram 6 ou 8, já não me recordo, era fora da casa principal. Então a gente tinha que atravessar um bosque à noite para chegar no quarto para dormir, que era uma casa de hóspede, para a gente atravessar aquilo. Não tinha, você tinha certeza que uma névoa, que tinha uma névoazinha, que aquela primeira cena do lobisomem atacando o Griffin Dunn e o outro ator ia vir e ia morrer. Você tinha pavor. Aí aquilo ali me pegou, aí comecei a ver alguns filmes de terror. Eu demorei muito para ver O Exorcista, porque eu tinha muito medo de possessão demoníaca, e hoje eu acho uma obra-prima. O Iluminado, eu acho um dos maiores filmes de terror já feitos, não pelo Kubrick, é porque o Iluminado é um filme de terror onde você está na cabeça, né? Então qualquer um pode ser o personagem do Jack Torrance. Então, você ser o personagem do Jack Torrance é o maior medo que você pode ter, você se tornar aquele personagem dentro de um isolamento. A gente está vivendo em um ambiente assim. Eu lembro que quando eu vi o primeiro Alien, eu fiquei assustado. Mas eu fiquei assustado muito mais porque eu me apeguei aos personagens do que pelo bicho em si. Mas você fica... Mas eu adorei, eu acho uma obra-prima. E assim vai. Outros filmes foram me chamando a atenção, até que, quando eu comecei a produzir,
o Lourenço Mutarelli surgiu na minha vida, o Joca Terron surgiu na minha vida. O Joca Terron trabalha comigo há 15 anos. E o Lourenço Mutarelli é meu parceiro e amigo há 16 anos. E eles começaram a me educar nesse universo do terror. Aí eu comecei a trabalhar com o Marco Dutra. E o Marco Dutra começou a me aprofundar. Então eu passei a levar mais a sério a obra do Stephen King. Aí passei ali a ver tudo. Um outro filme do Stephen King que eu vi quando era moleque, que eu adorava, era o Silver Bullet. Aí comecei a ver uma série de filmes. Acho Let the Right One In, uma obra-prima. E aí o Marco Dutra, que foi o primeiro a me apresentar esse universo, na sequência vem uma possibilidade, aí os filmes de monstro, Drácula, Frankenstein, Múmia, todos esses filmes pô, obviamente os personagens sempre tiveram presentes na minha vida, aquele Pague para Entrar, Reze para Sair, então assim, que é um filme de sessão da tarde que a gente nunca mais viu, mas era um filme que a vida inteira, Sexta-feira 13, A Volta dos Mortos-Vivos, que hoje eu olho aquilo e dou gargalhada, mas quando eu vi a primeira vez, eu deixei de dormir 2 noites. O Shyamalan, quando eu vi o Sexto Sentido, que esse sim é um terror que me pegou profundamente, quando eu vi o Sexto Sentido do Shyamalan, eu adulto, já morando sozinho, eu dormi de luz acesa no meu quarto 3 dias, porque eu fiquei com medo de abrir a coberta e um espírito ficar me olhando. Então, a minha Ou reação de chegar na começou. cozinha, as portas estarem todas abertas, né? E você vê alguém andando com uma faca na cabeça, tudo que você não quer. Então, eu confesso para você que ali eu fiquei, sabe, aquele filme mexeu comigo, mexeu muito, assim, eu acho uma obra-prima nesse sentido, ele mexeu muito comigo, mexeu muito com a minha sensibilidade, e aí o Eggers aparece na minha vida de uma forma um pouco diferente. Eu estava num laboratório de Sundance, a gente ia para lá para poder selecionar projetos que produtores gostariam de produzir, e na brochura eu cheguei numa noite, um dia antes, para poder ler a brochura. Eu fiquei sozinho, isso é fato, é verdade, porque quando você ia para isso, você fica no resort de Sundance, em cabanas, no alto da montanha, sozinho. E eu fui para minha, para o meu chalé, que era numa cabana. No meu chalé era um chalé grande, eram 2 cabanas acopladas, mas eu não sabia quem era o meu vizinho, estava lá e eu. E eu li os textos, e eram 4 filmes de ficção e 5 de ficção e 5 documentais. E nos 5 de ficção, 4 eram filmes com temáticas sociais, o cara que sai de casa, daí para num bar no meio do Iowa, sai de Boston para ir para o Wyoming, para num bar em Iowa, toma uma cerveja, encontra um índio, o índio amigo do pai perdido dele, e eles juntos vão em busca do pai. Todos os filmes tinham essa temática, exceto um, que era uma história folk de terror. Aí eu falei, cara, eu gostei disso aqui. E ninguém gostou, ninguém olhou, ninguém gostou, ninguém quis olhar para aquele projeto, e eu resolvi apostar nesse projeto e fazer uma aposta completa. No dia seguinte eu conheci o Eggers, ele era um diretor de arte, tinha feito um curta, ninguém estava dando a menor atenção para ele. A gente conversou muito sobre como ele queria fazer o filme, e ali eu falei, cara, esse cara é diferente. Esse diretor é completamente diferente de tudo que eu já vi, assim. Ele é um cara que tem uma consciência do que ele quer, uma visão clara do que ele quer e uma originalidade que, no mínimo, ele é bom. Assim, dá para apostar nesse cara. E ninguém, assim, apostar porque o cara é referente. Eu falei, ou vai ser a maior merda que eu já fiz, isso aqui vai dar no chão, ou vai ser uma obra-prima que eu nunca mais vou me esquecer. E, cara, por sorte, virou uma obra seminal de terror que todo mundo reconhece como um dos grandes filmes de terror desse século. E acrescento, inclusive, a honra que foi poder ter ouvido o debate contigo, com o próprio Eggers e com o Willem Dafoe, quando foi a ocasião do Farol, mas como ele mencionou os 2 filmes, e é realmente impressionante o trabalho dele como um artesão, literalmente como um artesão, desde a imagem ao som, da matéria-prima ao produto final, e cada detalhe é pensado com uma harmonia orquestral. Não é eufemismo dizer que é uma orquestra. Cada ruído, cada diálogo, tudo é pensado como se fosse um instrumento relevante. Então é muito impressionante a combinação de fatores. Até mesmo a cena, já que estamos falando do Farol especificamente, eu acrescentei ele na conversa, mas a cena em que o Willem Dafoe cresce com a sombra às suas costas, com a luz
meramente ali do Lampião e a forma como ele filmou naquele contra-plongé, de uma maneira sufocante e claustrofóbica, é impressionante, muito impressionante. Então, tipo, é realmente um artesão. Ele é, cara, um artesão que eu tive de trabalhar com ele e observar isso. E no Farol, que eu fiquei no Canadá 3 meses, o Farol, quando eu recebi o roteiro, eu fui o primeiro a receber o roteiro. Então, quando eu recebi o roteiro, eu tive a oportunidade de ficar sozinho. Eu protegi aquele roteiro durante 2 dias, ele era só meu, eu li sozinho. Então, eu tive o prazer de ler o Farol. Eu lembro que eu gargalhava, eu estava em Los Angeles por causa da campanha do Oscar do Call Me By Your Name. Eu lembro que eu acordei 6 horas da manhã no hotel e eu lia, e os garçons que já me conheciam, que eu estava meio que ficando lá nesses últimos tempos, eles não entendiam, eu ria só, eu lia alto. O roteiro é um roteiro de um filme forte, mas eu realmente, o Lighthouse era um filme que eu ria profundamente. Eu falei, cara, liguei para o Eggers e falei, você fez um negócio que assim, era novembro. Eu falei, tá pronto para filmar. E foi o filme mais rápido, porque eu consegui trazer os estúdios e eu lembro que eu assinei o contrato com os estúdios em janeiro. Então, entre eu receber o roteiro e ter o contrato que garantia que o filme ia ser realizado, foi 45 dias. E depois que eu fechei o contrato, que foi início de janeiro, eu estava filmando no dia 9 de abril, que foi a primeira diária, desse filme. Eu lembro que eu saí do Oscar, mandei minha assistente para o Canadá, voltei para o Brasil, fiquei uma semana aqui e viajei para o Canadá para ficar. Já para começar a pré-produção do Lighthouse, que na verdade já estava, né? Eu tinha mandado o Eggers em fevereiro, eu cheguei atrasado 1 mês. Mas foi um dos maiores, esse foi um dos maiores prazeres artísticos que eu pude viver na minha vida, acompanhar a produção do Lighthouse, eu acho. Fora que eu pude conhecer um cara que eu acho incrível, um menino que é o Robert Pattinson, que é um cara espetacular. Eu gosto do Defoe muito também. Mas o Pattinson ficou amigo, é um cara que a gente, meu, jantava, tratava de igual para igual, conversava, zero estrelismo, um cara do cacete. E foi muito prazeroso fazer esse projeto. Além do que eu achei um baita ator, com um menino também, com escolhas muito importantes. Um cara que vem trilhando um caminho Sim, muito especial. ele tem filme. Não adianta as pessoas ainda compararem o início da carreira, porque ele tem escolhas muito especiais. Sem dúvida. Cosmópolis, The Rover, que é um filme que ninguém viu dele, eu acho uma das Eu melhores adoro. interpretações da carreira dele. Ele e o Incrível. Guy Ele e o Pearce. Guy Pearce. É Amo esse maravilhoso. filme, amo. E o segredo, não vamos dizer para não spoiler para quem não viu, aqui no Brasil é A Caçada, se não me engano. The Sim. Sim. Rover em inglês. E o segredo do porta-malas do carro. Não vamos dizer para ninguém O The spoiler. Rover é um Quem não filme viu, do veja. diretor do Animal Kingdom. Né? Um excelente filme. Sim, incrível. Eu vou falar duas coisas rápidas. A primeira, tem muitos elogios no chat que eu acho que seriam justos trazer à tela. Eu vou trazer, tem muitas perguntas também, então eu vou entremear várias delas. Eu te peço primeiro, posso pedir para o técnico botar os comentários de elogio Claro, sem durante nossas problema. falas? Não te atrapalha? Então, Não só atrapalha. avisando, gente, que pode botar os comentários aqui na tela, tá? Em segundo lugar, vamos para mais uma pergunta? Posso trazer? Como Claro. já falei, já dominei aqui o celular da minha mãe. Como eu te falei, né? O meu não sei porque não funcionou, graças a Deus. Eu vim resolver. Olha que coisa linda, né? Isso eu acho que é uma mensagem até em relação ao quanto a gente se supera nesses momentos difíceis. Vim ajudar ela numa emergência, quem me ajuda acaba sendo ela. Então, Bom, uma mão é lava a justo. outra. É É justo. justo. Mamãe sabe tudo. É justiça. A pergunta que a gente tem aqui, para poder já lhe trazer, é. Em primeiro lugar, eu vou lhe trazer do Ivo Costa, se puder botar no. Se o técnico puder botar o do Ivo. Rodrigo, você pode falar um pouco do seu projeto com a galera da Filmes de Plástico? E para quem não está familiarizado, gente, a Filmes de Plástico é de Contagem, é um incrível cinema mineiro e produz incríveis diretores como André Novais, Gabriel Martins e vários filmes já Maurílio. notórios. Maurílio Martins Sim. também, ambos diretores, o Gabriel e o Maurílio, de No Coração do Sim. Mundo. Então. Sim. Fale, meu querido, como foi essa. Eu conheço o Gabriel desde 2012. Ele escreveu Alemão para mim, né? Quem me apresentou o Gabriel foi o Marco Dutra. O Gabriel escreveu Alemão para mim. A gente criou uma relação. Eu sou fã desses garotos. Eu acho que esses garotos também fazem um cinema que está fora do eixo Rio-São Paulo, que é um dos melhores cinemas que vem sendo feito no Brasil. Acho o Gabriel e a turma lá incrível, todos eles eu acho que são excelentes diretores. Tem o Thiago também, que é sócio deles, que é produtor, que é um querido,
super bacana. Acho que você tem um cinema mineiro pulsante ali, eu vejo pelo que eu conheci de perto deles e pelo interesse cinematográfico desses meninos, me chama muita atenção. Eu tenho dois projetos, na verdade, com o Gabriel. Um projeto chamado Vicentina, Pede Desculpas, que é um projeto que a gente iria filmar se não fosse a pandemia. O projeto ele foi adiado e a gente vai esperar um pouco para saber quando a gente vai filmar. Muito provavelmente ano que vem, em algum momento. E a gente tem um outro projeto, que é um roteiro original de uma ficção científica que o Gabriel escreveu para mim durante a pandemia e que a gente pretende desenvolver e dar continuidade ao desenvolvimento e filmar ele, quem sabe também, no ano que vem ou início de 2023. Eu vou pedir agora para colocar a pergunta do Zeca Pereira, gente. Por gentileza, está no chat, é Zeca Pereira. Eu vou ler para você, Rodrigo, só para que a galera também possa ouvir. Quais os artistas do cinema considerado de gênero que te inspiram? Sei que você já mencionou alguns durante sua fala até aqui, mas eu acho que a segunda parte tem uma relevância muito forte. Ainda mais você com fortes filmes do cinema de gênero, do terror, e o mundo decidiu trazer essa alcunha que nós que adoramos o cinema, que pesquisamos o cinema, não a suportamos, o pós-terror. Porque terror sempre foi social, terror sempre foi metafórico, sempre foi crítico, mas essa alcunha veio. O que, que você acha da categorização do nicho e de como as premiações acabam vendo cinemas de gênero? Primeiro, eu acho que assim, o gênero terror é o gênero terror. Você fazer o pós-terror ficar mudando, eu acho que daí é um pouco demais, sabe? É você querer encontrar significado para coisas que já têm significado. Então, não faz muito sentido. Eu acho que o cinema, cara, eu acho que é engraçado. O cinema de terror, ele vem passando por um processo em que ele vai estar sendo levado mais a sério. Mais a sério num ambiente de premiação, num outro ambiente. Eu acho que o maior terror do que você pode imaginar é você conseguir olhar a sua realidade e aplicar o terror nela, que o Parasita fez brilhantemente. Ele, de certa forma, ele é terror, ele é thriller, ele é drama, ele é tudo, mas ele capturou um momento específico daquele país e conseguiu fazer uma leitura daquele país de uma maneira brilhante, uma da leitura da realidade. Acho que era um filme que qualquer cineasta brasileiro poderia ter feito, porque ele se parece muito com o Brasil, o filme brasileiro jamais realizado. O Parasita, ele é um filme muito, você identifica muito o Brasil nele. Acho que o Bacurau é um filme de gênero super importante brasileiro. Eu acho que a gente também fala aqui, é o que é uma ficção científica, que também é filme de gênero. Eu acho que a importância do Bacurau. Bacurau é um filme que historicamente vai ficar anos com as pessoas discutindo, porque é um filme que veio para fazer história. Eu tenho muita felicidade de que o Vida Invisível tenha havido o melodrama e o filme de gênero no mesmo ano e tenham sido reconhecidos e premiados no Festival de Cannes, e que nesse ano a gente tem aí um ano importante para o cinema brasileiro e que esses dois filmes foram catapulta. E eu acho que o Bacurau, falando especificamente do gênero, não do melodrama, que é o caso do Vida Invisível, é um filme que a gente vai lembrar durante muito tempo. Ele é um filme que vai estar aí, ele vai ser um filme que ele é objeto, vai ser objeto de estudo, pesquisa. É um filme que eu, a primeira vez, tive uma reação, a minha segunda vez, a minha reação foi completamente diferente. Então, é um filme que vale ver mais de uma vez, para que você pegue coisas, entenda coisas. Eu acho que tem uma mensagem muito interessante que o Bacurau passa. Eu acho que tem um cinema político, que é uma coisa forte do Kleber, imagino, do Juliano, apesar de ser o primeiro longa do Juliano, mas você, colocando os dois na perspectiva, você vê um cinema político, e aí eu acho que o Kleber sabe usar muito as referências cinematográficas que ele tem, assim como o Juliano, e os dois criaram um ambiente muito, muito original. Então, a gente tem um cinema de gênero interessante aqui, a Gabriela Amaral, que tem um viés de gênero muito forte também, fez dois filmes, um eu produzi, o outro eu co-produzi. Vou aproveitar e pedir para botarem a pergunta sobre a Gabi, porque tem uma pergunta sobre a Gabi, já vou pedir para botarem, mas continue, por favor, porque é sobre ela mesmo. É uma menina incrível, eu acho que ela tem uma escolha muito profunda, o sangue dela, na veia dela corre o gênero. É uma menina que estudou
profundamente o gênero, entende profundamente e sabe, e ela dá profundidade para o que o gênero é. Então, para o terror especificamente. Então, eu acho, para mim, poder trazer a Gabriela para esse universo, estou trabalhando com outras diretoras que têm interesse em fazer filme de gênero também, e a Gabriela, sem dúvida nenhuma, é uma fonte de inspiração para mim. Eu já lhe fiz essa pergunta antes, durante o Festival do Rio, quando a gente debateu no lançamento do, acho que foi do Animal Cordial, ou foi da Sombra do... Não, foi do Animal Cordial, que eu não estava na mesa de debate. A Sombra eu estava. E eu lhe perguntei... A Gabi, ela realmente tem um talento muito especial, ela já fez muitos curtas-metragens, né? E eu lhe perguntei o que havia lhe atraído primeiro no trabalho da Gabriela Amaral Almeida. E para quem não sabe, gente, só para lembrar, tá? A Gabi, ela é tão genial, isso realmente é uma coisa que não é todo cineasta que tem essa propriedade de saber enxergar a própria linguagem com uma clareza, com uma didática muito impressionante. Eu tenho pena de alguém que dispute pitching com ela, porque a clareza que ela tem das ideias dela e a forma como ela consegue colocar isso em matéria é inacreditável. Tanto que eu dou o mestrado dela sobre Stephen King em aula. Eu como professor, uso o mestrado dela em Stephen King de tão genial que eu acho que a Gabi é. Então, assim, como foi atrair o olhar para ela? O que você viu nos curtas, esse diferencial? E quando você começou a ver esse trabalho, o que você viu como diferencial para o mercado, inclusive? O que ela estava agregando nesse sentido? Eu, na verdade, a primeira coisa que me chamou a atenção nela foi a escrita dela. Eu li primeiro um roteiro antes de ver o curta dela. E eu falei, cara, essa menina escreve meio fora do comum. Assim, o que é isso aqui? E aí eu vi os curtas, gostei muito, e aí ela um dia escreveu num surto psicótico o Animal Cordial para mim. Eu lembro que quando o Animal Cordial chegou para mim, o primeiro tratamento, ele já era maduro. E o nível de entrega da Gabriela foi tamanho que ela ficou doente, cara. Eu mandei ela para um hotel isolado em Campos do Jordão. Ela ficou lá 6 ou 7 dias. E a Gabriela tem o hábito de conversar comigo à noite no telefone, então ela me mandava mensagem tipo 11h30 da noite. Meia-noite, ficava tirando fotos da parede do quarto dela no hotel, que tinha uma sala, com os post-its colados na parede, com ela enlouquecendo naquilo. Ela estava vivenciando a loucura dela. E ela entregou numa febre maluca um roteiro que eu considero... Foi o roteiro mais fácil brasileiro de filme que eu produzi para atrair talento que eu já tive. Você mandava o roteiro, a resposta era unânime. Vou fazer, vou fazer, vou fazer, vou fazer, vou fazer, vou fazer. Tem gente que ama o filme, tem gente que não gosta do filme, do realizado. Mas quando chegou o roteiro... Eu lembro perfeitamente, falei, cara, vai ser o filme mais fácil que eu vou ter de atrair elenco. E foi, a gente não pegou, a gente teve um ator que não pôde fazer o filme e ele ficou muito triste de não poder fazer o filme, que foi o Antônio Fagundes, que iria fazer o papel que ficou para o Hernani Moraes, porque ele pegou um trabalho de teatro e aquilo não permitia que ele fizesse, ele sofreu profundamente por não poder fazer o filme. Só para fazer a correlação com as pessoas, gente, o Antônio Fagundes, ele foi o ator de Quando Eu Era Vivo, do Marco Dutra, cujo roteiro é da Gabriela Amaral Almeida e que o Rodrigo produziu. Então, só para a gente fazer as conexões, quem não e viu, é um dos maiores procura esses filmes. De gênero. Sim. Amo Stephen King, ama. Aliás, por falar nisso, só para te acrescentar, porque eu achei o elogio tão lindo, Rodrigo, fiquei emocionado, o Zezo Pereira, se o técnico puder botar, ele falou, só queria lhe dizer, Rodrigo, que você é uma das razões para eu estar fazendo doutorado, usando o cinema de terror como objeto de pesquisa. Eu fiquei realmente emocionado, não queria deixar de te mostrar isso. Zé, muito obrigado, meu. Eu fico mais emocionado ainda, cara. Obrigado pelo comentário, obrigado por isso. Espero que o seu doutorado seja um sucesso. Desejo do fundo do meu coração. Muito obrigado. Também, gente, com a certeza a gente vai querer ler, depois conversa com a gente, Zezo. Mas tirando isso, como tem muita pergunta, eu vou passar adiante, vou pedir para o técnico, se puder, botar o Henrique de Bisque, que ele fez uma ótima pergunta que eu acho que não sei se ele fazem com frequência. Dentre os filmes que você produziu, você tem algum que você mais gostou de assistir como espectador, como cinefilia? Cara, é difícil, porque o filme, quando você, como espectador, é engraçado, eu vejo o filme, eu não revejo os meus filmes, tá? Não.
Não revejo. Eu vejo os meus filmes nos festivais e nos lançamentos. E depois eu nunca mais volto para eles. Eu nunca mais vi o Francis Ha depois dos festivais. Eu nunca mais vi o Call Me By Your Name depois dos festivais. Eu nunca mais vi o Lighthouse, nunca mais vi o Tim Maia, nunca mais vi o Heleno. Porque eu quero ficar com a memória afetiva que eu tenho daqueles momentos. Eu não quero encontrar algo que eu não goste. Eu não acho que está no tempo de eu revisitá-los. Talvez daqui a 10 anos eu revisite todos eles. Mas nesse momento, não. Mas olha aqui da livro, hein? Olha aqui da livro, hein? Se tiver precisando de alguém para digitar, o Cine Fantasy oferece. Podemos falar. Porque é muito. Eu tive momentos muito incríveis como cinéfilo com esses filmes. E eu sei, a minha primeira sessão do Francis Ha para público. O cinema, para mim, uma das grandes razões para fazer cinema, e um dos grandes. Para mim, a parte mais legal do cinema é quando você exibe seu filme para o público a primeira vez. Se você perguntar para mim que momento de todo o processo do filme que eu faço, que é o que eu mais gosto, é aquele momento. Aquele momento é uma realização, para o bem e para o mal, porque você vê coisas que mexem profundamente com você. Eu lembro do Me Chame Pelo Seu Nome. Eu tive a oportunidade de ver várias plateias vendo Me Chame Pelo Seu Nome. A primeira plateia foi a do Sundance, que foi uma nevasca e foi maravilhosa a reação. E eu lembro que eu tinha convidado um amigo meu, o diretor, o Fernando Fraia, para ir para o Sundance, e ele viu na plateia, e eu lembro que ele ficou sentadinho na plateia, assim, 2.000 pessoas, ele olhou para mim e falou: RT, isso era janeiro de 2017, eu acho que esse filme vai para o Oscar. E a primeira vez que eu vi Como Me Chame Pelo Seu Nome foi no meu computador, o corte final estava no Festival de Gramado com Quando Eu Era Vivo. Pra você entender? Quando Eu Era Vivo, não. Com O Silêncio do Céu, do Marco Dutra. Aí, na sequência, a gente vai e apresenta o Call Me By Your Name em Berlim. Fria a recepção. Falei, caralho, que merda. E aí eu lembro que eu encontrei o Pedro Butcher nos corredores. E o Pedro Butcher ia para a sessão de imprensa. Ele falou: puta, Rodrigo, eu tô com preguiça de ver Eu Me Chamo Pelo Seu Nome. Falou para mim na escada: eu tô com preguiça de ver Eu Me Chamo Pelo Seu Nome, eu não sou tão fã do trabalho do Luca, mas eu vou ver. Ele viu, cara, ele escreveu um e-mail para mim quando acabou o filme, que eu tenho esse e-mail guardado até hoje. Um dos e-mails mais bonitos que eu recebi de alguém que viu o filme foi o Pedro Butcher falando de como ele viu Call Me By Your Name. Então aquilo para mim valeu a sessão de Berlim, que tinha sido fria. A gente faz uma sessão em Nova York que é iluminada. A sessão de Nova York, Festival de Nova York, é iluminada. Uma sensação que a gente teve. E aí vem a primeira sessão do Rio de Janeiro. E aí eu sempre vou para trás, eu fui no Odeon, eu sempre fico no mesmo lugar. Eu fico do lado da porta, porque as pessoas ficam abrindo, fechando a porta do Odeon, e vaza o som. E eu fiquei segurando. E eu miro uma pessoa na plateia. E eu fico olhando para essa pessoa o filme inteiro. E eu mirei o Charlie Brown, que é um diretor amigo meu, e fiquei olhando para o Charlie Brown. E o Charlie Brown, eu reparei que ele não estava gostando do filme até os 40 minutos do filme, porque ele ficava se mexendo na cadeira, nervoso, né? E de repente ele parou e ficou assim. E de repente eu comecei a ver na reação do Charlie Brown que aquilo estava se propagando por todo o cinema. E aí quando acaba o filme, porque para mim todo mundo gosta muito da cena do pai, que é óbvio que é a cena mais impactante do filme, mas a cena mais bonita do filme para mim não é a do pai. A cena mais bonita do filme, para mim, é a cena que ele olha para a lareira. Aquele momento, para mim, é catártico, porque você tem aquela. Você é um acúmulo de toda emoção que você teve. Ali, para mim, é a grande cena daquele filme. Eu tenho uma predileção por aquele momento. Então, se você perguntar para mim quais são os momentos, são as sessões dos filmes. Eu, para todos esses filmes, eu tenho relações. A sessão do Vida Invisível no Teatro Municipal de São Paulo, eu não sei se eu consigo repetir nada daqui. Não sei se algum filme meu repete o que o Vida Invisível no Teatro Municipal de São Paulo fez. Eu acho impossível. Foi muito lindo. Entendeu? Muito então, lindo. Eu vou lhe dizer só uma coisa. Eu acho que o Me Chame Pelo Seu Nome, se não foi ainda mais calorosamente recebido em Berlim, porque eu acho que eles têm uma tradição da questão LGBTQ, que eles queriam algo mais erótico, eu acho. Eles queriam algo mais com punch, né? E eu acho que Quando eles viram, eles acharam sutil. Mas eu não concordo, eu discordo nesse sentido, porque existe um olhar romântico do Luca que tem um outro tipo de abordagem. Eu amo concordo o filme. Concordo com você. Concordo. Amo o filme. Eu vejo muito Visconti no Luca e eu amo isso, muito. Sabe?
existe aquela opulência de analisar, escrutinar um tipo específico daquele tipo de Concordo. proposição social. Eu vou Concordo, trazer ainda mais concordo com você. perguntas. Vambora. E Alex Reis fez uma boa pergunta sobre o tempo presente. Como está sendo o diálogo com os estúdios em Hollywood nesse cenário pandêmico? Excelente pergunta. Cara, assim, eu acho que o diálogo vai voltar, né? Assim, o diálogo foi um diálogo de suspensão no primeiro momento, e agora é um diálogo completamente novo. Assim, eu tenho tido pouco diálogo, mas o pouco que eu tenho é um novo mundo. A gente está vivendo um novo mundo. A gente está vivendo um mundo de cinema que a gente ainda não tem noção do que aconteceu. O cinema mudou. A relação do público com o cinema alterou para sempre. E ela alterou, ela ia alterar, ela já iria alterar. Ela foi antecipada pela pandemia. Então, essa antecipação, ela chegou muito mais cedo. Então, ela pegou todo mundo de surpresa. E eu acho que é o seguinte: o cinema vai continuar existindo, ninguém derruba a experiência de assistir o cinema com público junto, em conjunto. Mas o cinema, a janela, eu não acho que é isso, a janela. O público não quer mais esperar 3 meses para decidir onde ele quer ver. O que mudou não é o cinema existir ou não, é a urgência da exibição daquele filme numa janela que você tem vontade de ver. As pessoas não vão querer mais esperar 3 meses. Se ela não tiver vontade de ir no cinema, ou se ela não quiser ir no cinema porque ela está com medo de ficar doente, o que é genuíno. Ela vai ter o direito de assistir na casa dela, protegida dentro da casa dela, porque ela confia naquilo. Então, essa janela mudou. Essa janela acabou. Você concorda com a decisão da HBO Max, a famigerada decisão da HBO Max, do lançamento simultâneo nas salas de cinema e do streaming? O cinema Cara, é vai muito virar tipo a radical. vitrola? Eu acho que é muito radical o que eu vou falar. Eu acho que no momento em que a gente está vivendo, eu não sei se eu discordo. Eu acho que é o seguinte: você segura quanto tempo o Duna? O Duna é um investimento de quanto? 200 milhões de dólares. E se a pandemia fosse mais um ano, sem ninguém sair? Você segura o Duna? Você realmente segura o Duna? É óbvio que você vai ter uma experiência de cinema muito maior vendo o Duna na tela grande. Mas será que daqui a 7 meses os cinemas vão poder ficar cheios? Será que os cinemas vão poder estar full? Ninguém sabe. Então, assim, agora, o estúdio não pode se dar o luxo de financiar o que foi financiado em 2019, que ninguém sabia que em 2020 você teria uma pandemia, e segurar até 2022, porque o estúdio precisa recuperar o dinheiro. Então, assim, infelizmente, o filme tem um financiamento. Ou recuperar ou perder, mas você tem que. Agora, por exemplo, eu tenho um telão na minha casa, eu pude botar um telão. Então, eu assisto os filmes, eu vejo com uma sensação de cinema sem o calor do público. Tá? Mas eu posso ver, por exemplo, Cidadão Kane numa tela grande. Eu posso ver, por exemplo, como eu fiz na pandemia, eu vi todos os filmes do Nicolas Ray numa tela grande. Então, Michel, vi Hitchcock, filmes que eu não tinha visto do Hitchcock, em tela grande. Então. Para mim, foi uma experiência cinematográfica isolada e pequena. Como as perguntas estão acumulando, eu teria 1.000 perguntas para fazer, eu próprio tenho, mas eu vejo que algumas acabam abordando e abarcando questões que a gente falaria. Então, eu vou trazer, até para ser justo, com a quantidade enorme de perguntas que tem. Vou pedir a da Tati Regis, que ela Tá. perguntou, a Tati é jurada nossa aqui no Cine Fantasy, inclusive, ela perguntou, saindo do âmbito fantástico, como foi trabalhar com Scorsese? E eu acrescento a pergunta dela, já que vocês têm um contrato de 5 filmes, né? Eu acho que já foram liberados 3, faltam 2, não é isso? Na verdade, foram liberados a Chambra, Porta 2. O terceiro está sendo liberado agora. E como é que foi com a experiência dos que já foram lançados? E o Ciganos da Seambra no Brasil se chamou, o outro Port Authority no Brasil Porta ainda não tem 2 nome, ainda né? não tem. A gente acabou de vender a distribuição dele. Ele foi para Cannes Olá lá! 2019. Te vender a distribuição dele agora. Vai entrar em streaming. Ele vai ser uma distribuição Queremos. direto para streaming. Eu gosto muito do Qual? filme. O Port Authority. Não, não, qual streaming?
Cara, um streaming em inglês, eu não sei quem ficou com os direitos aqui no Brasil, tá? É a E1 que comprou da gente, eu não sei quem vai ter o direito de distribuir no Brasil, eu preciso perguntar para eles, mas alguém, não sei, não posso, não quero cometer uma injustiça e falar o nome de uma empresa que não é. Então, como foi realizar esses projetos já finalizados, já lançados com um nome como Scorsese, por exemplo? Você trabalha com grandes nomes em geral, a gente sabe, Olivier Assayas, agora está trabalhando no novo filme da Mia Hansen-Löf, mas deixa esse por último, que eu não quero deixar de perguntar. Quero muito, ainda mais com um nome como Bergman como tema. Mas como foi realizar o que já foi lançado e como está sendo o que ainda está por vir? Cara, realizar o que foi lançado foi uma experiência muito especial. O Scorsese é uma pessoa que se envolve muito mais a partir do primeiro corte do filme. Ele me deu liberdade de escolha dos projetos e ele pede para, quando os projetos são escolhidos, ver os curtas-metragens dos diretores, se eles tiverem curtas ou se for um primeiro longa, porque a gente pode ir até segundo longa, ver o primeiro longa desse diretor. E aí ele dá liberdade para a gente fazer, e aí ele entra de fato na montagem. Ele faz comentário na primeira montagem, na segunda, e depois o filme ganha vida própria. Ele tem uma generosidade impressionante. Escreveu uma carta para o Thierry Frémaux quando o Port Authority foi selecionado. Apresentou o Ciganos na Chambre em Nova York para um público que tinha muito brasileiro, porque era no mesmo dia, num dia antes do Emmy. E aí o pessoal da Globo que estava lá comigo pôde assistir o Ciganos na Chambre na Premiere lá, e o Scorsese foi na plateia apresentar para a gente o Ciganos na Chambre e fez uma menção super bacana à RT, a minha, ao filme. E é um cara extremamente generoso, mas ele é um cara que ele é generoso com quem tem um nível de cinefilia, porque o assunto dele é cinema. Então, se você senta com o Scorsese, seu nível de cinefilia é abaixo. Eu lembro que eu tinha uma assistente, a Vitória, que eu gosto muito dela, ela não está mais trabalhando comigo, e a gente, ela, quando ela participou de um café da manhã comigo, com a diretora do filme novo que eu tenho com o Scorsese, que é a Antonietta Kujanovic, chamado Murina, e a gente estava sentado nesse café, e aí a gente estava indo, eu e a Antonietta, para casa do Scorsese, tomar um café com ele, e a Emma, que era sócia do Scorsese. E no caminho, eu dei uma piscada para a Emma e falei, pô, a Vicky está super chateada que eu acho que ela não vai poder ir, assistente. A Emma olhou para mim e falou, leva ela. Aí eu falei, deixa eu fazer uma surpresa para ela na porta. Aí quando chegou na porta da casa do Scorsese, eu falei, você não quer entrar? E aí ela viu, o Scorsese estava iluminado esse dia, ela viu o Scorsese durante uma hora e meia, ouvindo o pitching da diretora do Murina, que é uma menina incrível, super apaixonada, fazendo o Scorsese interagindo com aquilo. E aí a Vicky saiu de lá e falou, Rodrigo, eu estou muito emocionada, porque foi uma experiência que você me proporcionou de estar vendo ele. Eu lembro um amigo meu, que estava fazendo um projeto comigo, nada a ver com o cinema, um dia ele falou, lá atrás, logo que eu assinei o contrato com o Scorsese, mas você tem mesmo um projeto com o Scorsese? Eu falei, ah, meu, você quer vir? Vem. Aí ele foi na filmagem do Viner, do primeiro episódio da série de TV comigo, e eu sentei atrás, o vídeo assiste do Scorsese e ele comigo. E o Scorsese estava também hiper simpático esse dia. E aí esse meu amigo falou, ó, cara, valeu tudo, não precisa falar mais nada, estou indo embora daqui, vamos nessa. E foi assim, então, está sendo, é um cara que eu admiro para cacete, tive momentos muito bacanas de troca cinéfila com ele. Peguei ele uma vez de mau humor para caramba, porque tava com uma crise de asma. E aí eu fui para o escritório dele, e aí a Emma contou que eu estava ajudando o Brian De Palma num filme. E aí ele, bicho, Brian De Palma, irmão mais velho, ele ficou louco. Até vi uma entrevista recente no Dick Cavett, dos dois juntos, em 1976, 7, 8, incrível. E aí quando eu falei que eu estava trabalhando com De Palma, ele me contou uma história de bastidores da vida dos dois que eu amei. E aí, quando eu pude encontrar o De Palma ao vivo, eu usei essa história, e essa história me aproximou do De Palma, porque eu era ciclo familiar deles. Então, essa história, aí nesse dia, que era meu aniversário, o Scorsese me chamou para ver a filmagem do Irishman. E a Emma sabia que era meu aniversário, porque a Sofia, que era uma outra assistente minha, tinha dito. E eu lembro que eu levei o Abraão, que trabalha comigo, trabalhava comigo na empresa, falei, vem para ver a filmagem do Scorsese comigo. E esse dia, o meu café da manhã foi com o Eggers. Eu saí do café da manhã com o Eggers, tive um brunch com o Cary Fukunaga, que me apresentou um projeto.
E o Eggers foi me acompanhando. O Eggers, ele vinha de mesa em mesa. E aí a gente foi para um outro hotel, fiz a reunião com o De Palma, e aí eu saí para ver a filmagem, sem exagero, eu tenho testemunha, saí para ver a filmagem do Scorsese. E aí, quando eu cheguei na filmagem do Scorsese, eu fiquei conversando com o Irving Winkler, que era um produtor do Scorsese, do Rock, de tudo. Falei que eu tinha visto o De Palma. Aí ele falou, pô, eu tô com saudade dele. Não sei se você sabe, eu que apresentei o De Niro para o De Palma nos anos 60, na escola, enfim, contou lá a história. E aí o Scorsese sai e falou, garoto, hoje é seu aniversário, né? Senta aqui do meu lado, senta aqui. Você vai ver uma filmagem, você vai adorar isso aqui. Fica aqui, dois vídeos assiste, daí ele acende o primeiro vídeo assiste. Era a tela verde, o chroma key, com o que tinha de estúdio montado. E acende o outro vídeo assiste, já estava aplicado os efeitos especiais para ele ver, a Netflix tinha dado isso para ele ver com os efeitos como ele ia estar filmando. Ele falou, o seu presente é agora, eu sei que você é muito fã do De Niro, então você vai poder ir do Patino, então você vai poder ver o negócio. Entrou o Al Pacino e o Robert De Niro, ele tava dirigindo o Al Pacino e o Robert De Niro na cena que o Jimmy Hoffa é apresentado para o De Niro. Eu só não tive a chance de ver o Joe Pesci, que seria a glória. Ele não estava lá, mas eu vi os dois. Então foi. Duas coisas rápidas. Eu entendo e respeito o Oscar de coadjuvante do Brad Pitt ali pelo filme do Tarantino, mas dois indicados, eu acho que o Joe Pesci realmente deveria ter ganho o Oscar de coadjuvante, mas dos não indicados, eu acho que o Willem Dafoe deveria ter ganhado por O Farol. Eu acho que foi um dos anos mais impressionantes de atores coadjuvantes. Não só eles, eu também acho, por exemplo, que o Wesley Snipes deveria ter sido indicado por Dolemite. Eu acho que foram atores coadjuvantes brilhantes, então eu tenho um pouquinho de ressentimento desse Oscar do Brad Pitt. Eu votei no Joe Pesci, então eu votei eu no sei, Joe Pesci. Eu sei, dos indicados, você é um votante da academia maravilhoso, mas dos indicados, se eu pudesse, eu já me senti representado pelo seu voto. Uma pergunta rápida, para respeitar as perguntas do chat, vou furar a fila um segundo para fazer uma pergunta mega fetichista e mínima. Dá para dar abraço no Scorsese? Você já deu um abraço assim nele? Porque eu sei que americano nem gosta, né? Ele vem e bate assim na sua mão. Kid, bate aqui. Eu te juro, eu não me lembro de dar abraço. Mas ele dá uma batidinha no teu ombro e senta. Não tem muito. Dá a mão para você também, olha para você assim. E aí ele olha para baixo, você fala com ele, ele dá uma risadinha para baixo, faz assim. Sabe aquelas coisas que você sentiria acolhido de vida? Eu queria só dar um abraço no Scorsese. Mas o seu presente de aniversário acho que foi melhor. Foi muito bom. Pode contar a história dele com o De Palma? Não, né? Melhor não. Nossa, né? Na verdade, pode. Não tem problema. Era uma história que eles fizeram juntos. O De Palma fez o Scarface e o Scorsese fez, no mesmo ano, o Rei da Comédia. E os filmes não foram sucessos de bilheteria, foram fracassos, ambos. Por mais que eles sejam filmes hoje, pô, o Rei da Comédia, eu acho, talvez, na minha opinião, um dos dois maiores filmes de Scorsese. Eu amo. Ficou eclipsado um pouco com o Coringa, que é uma pena, porque eu acho, apesar de eu gostar do Coringa, eu acho o Rei da Comédia uma obra-prima. Ele falou, porra, a gente fez os filmes foram fracasso, e o Barry Diller, que era o presidente da Paramount, estava financiando naquele momento o filme do... Não, minto, não era o Scarface, estou falando uma cagada, era o Blowout. Era o Blowout e o Rei da Comédia. E fracassos os dois, e aí o Barry Diller chegou para eles no feriado de Ação de Graças, foi primeiro na casa do De Palma, e falou, veja bem, eu não quero fazer seu próximo filme, que era para ser o dublê de corpo e virou o Scarface, não quero fazer, não estou acreditando, meio que demitiu, encerrou o projeto, saiu da casa do De Palma, o Scorsese estava morando em Los Angeles, foi até a casa do Scorsese e falou, olha, vou cancelar teu filme também, que era o Última Tentação de Cristo, e que o ator, que não era o Willem Dafoe, estava voando naquele momento de Nova York para Los Angeles para começar os ensaios, e era o Aidan Quinn.
Aí ele falou, mas o meu ator está voando, manda ele, devolve ele para Nova York, porque você não vai filmar. E aí o Scorsese resolve fazer o After Hours, que é um recomeço, um pulo na carreira dele. Ele passa a ser representado pelo Michael Ovitz, que era o grande agente do cinema na época. E um dos meus favoritos. O After Hours é um excelente filme. E aí ele vai e faz o De Palma vai e faz o Scarface, a carreira deles volta. E os dois estavam achando que eles estavam arruinados, que eles estavam sem trabalho, que eles vão ficar duros, nunca mais vão produzir, fazer cinema. E ali foi um recomeço na vida dos dois. E eu pude usar essa conversa com o De Palma, e o De Palma ali deu risada, me contou um monte de bastidor dos filmes dele. Incrível, eu adoro ele também. Não tem uma relação profunda, poucas vezes juntos, mas é um cara maravilhoso. Que lindo ouvir isso também. É uma sinergia de vida, essas coisas se encontrarem. Eu vou passar Sim. para a próxima pergunta. Vou pedir para o pessoal do técnico botar Hipnóticos Filmes Produções na tela. E eles perguntaram: boa noite, Rodrigo. O que você sente falta no cinema de gênero daqui? E eu acho que a segunda pergunta até é um excelente critério também para dar dica para as pessoas. O que não pode faltar para você num bom filme de terror? O que, para você, uma narrativa de filme de terror é essencial? Primeiro, o filme de terror para mim tem que me assustar. Eu acho que é uma das coisas importantes, tá? Então, não me assustar, me dar susto. Ele tem que mexer comigo. Ele tem que me tirar do meu, do meu, do, do, ele tem que me incomodar. A palavra assustar, ele tem que me incomodar. Ele tem que me fazer refletir. Caralho, puta que pariu. Se eu vou ver o filme de terror, eu começo a rir. O efeito não é o, pode ser. Você pode até ser, mas não é o efeito que eu busco. Quando eu estou vendo um filme de terror. Cara, eu acho difícil você falar o que falta. Falta muito. Não é que falta. Falta ser produzido muito filme de terror no Brasil, sabe? Antes de mais nada, falta a gente produzir, até para a gente poder dizer o que falta. Tem muita coisa que precisa ser produzida no gênero terror, para que a gente possa chegar nessa conclusão do que falta. Foi tão pouco produzido o terror no Brasil que falta muita coisa. Eu, por exemplo, acho que falta um filme de monstro no Brasil excelente. Eu acho que o dia que a gente tiver um grande filme de monstro no Brasil e for muito bem feito, eu vou achar foda. Me interessa, é algo que eu não vejo. Eu vi um projeto uma vez que eu achei muito interessante de um filme de monstro brasileiro que nunca foi feito. Mas era um projeto interessante, era um projeto bem Por interessante, enquanto, mas a nunca gente foi só filmado. tem saneamento básico. É verdade, é verdade. Só saneamento básico, você tem toda a razão. E aí é uma Diz como metáfora do. elogio, diz como Sim, elogio. É uma comédia, é é evidente, uma mas é um comédia, é uma elogio. metáfora. É uma metáfora da onde a gente está com o terror no Brasil. É isso aí. É isso aí. Eu vou então passar para. Excelente resposta, aliás, adorei sua resposta. Vou passar para a próxima pergunta. Deixa eu pular, duas já foram feitas, que estavam fora da ordem. Eu peço para o Luciano Monteiro, se puder aparecer na tela para a gente, por gentileza, como você vê a recepção dos filmes brasileiros de cinema de gênero em outros países? Essa recepção abre possibilidades de coprodução? Ou mesmo, Cara, não só de gênero, tá? Eu amplio para os cinemas brasileiros que você produziu em geral. Como você tem uma carreira lá fora, como os filmes que você produziu brasileiros foram recebidos lá fora? Acho que Vida Invisível é hors concours, evidente, ele foi sim. aclamado por onde ele passava, mas em geral. Cara, coprodução você tem duas. Você tem a coprodução oportunista, que é uma coprodução pura e simplesmente porque existe um dinheiro aqui que pode ser gasto lá, uma coprodução comercial, que não tem nenhum vínculo com a capacidade artística, é simplesmente uma troca de financiamento e uma prestação de serviço, que é uma coprodução oportunista, não no lado negativo. E você tem uma coprodução que tem um vínculo artístico. Essa coprodução artística, você tem que, o curador na outra ponta que quer coproduzir, o coprodutor, ele vai tentar entender se esse filme que você está fazendo conversa com ele nesse país de origem que ele vive. Se ele consegue enxergar que você, o que você está fazendo pelo teu filme no Brasil, conversa com ele lá. E aí eu acho que você tem uma combinação nessa coprodução. O Vida Invisível é um exemplo, é uma coprodução minha com a Alemanha.
E eu tive um grande parceiro alemão. Ele era minoritário, mas ele foi fundamental para o filme. Eu devo muito ao Michael Weber, que é o meu coprodutor alemão nesse filme. O Vida Invisível não é um filme só feito por mim, é feito por ele também. E que tinha um carinho muito grande, foi muito responsável por todo o processo do filme entrar em Cannes e tal. Então eu sou extremamente grato a ele e feliz por essa coprodução que eu fiz com ele. Também fico muito feliz de ouvir essa resposta, e até porque é um filme que merece realmente todo esse carinho. Você sabe também o que eu sinto pelo filme. Sim. Eu acho inclusive genial, né, a questão decolonialista dele. Eu acho muito vanguardista. Falei isso para Karim, falo isso para você, reitero isso. Essa questão no final, né, desse nome que não é o consanguíneo, mas é a família construída e que gera uma escola que vai ser a educação, né? Eu acho essa teoria decolonialista muito impressionante no filme. E te passar um elogio muito específico aqui, bem interessante, já que você falou também não gosta tanto de rever os filmes depois da experiência inicial. Juliano Carpegiani falou: Francis Ha, foi um filme que eu só vi uma vez. Eu chorei pra cacete com o plano final. Genial! Toda vez que tento rever, eu tenho um ataque de ansiedade. Então, adorei, pareceu muito com o que muito você bom, falou. Juliano. Muito Muito bom. legal. E o Gabriel Brecha, ele fez uma pergunta muito específica, né? Que até eu acho que vai conectar com uma outra pergunta aqui depois. Que por que você não foi creditado como produtor na indicação do Me Chame Pelo Seu Nome? E eu acrescento que tem uma outra pergunta aqui no chat. Quais são as diferenças que você sente, por exemplo, quando você é produtor, produtor executivo, coprodutor, quando você produz desde a origem do projeto e quando você se liga depois, né? Então, acho que são duas perguntas complementares. Vamos lá. O Me Chame Pelo Seu Nome é um projeto produzido por 5 produtores, tá? Como é que funciona isso? Normalmente, o Producers Guild of America, ele concede a 3 no máximo produtores o crédito de produtor para que você ganhe o Oscar. Nós éramos 5. Para que você possa ser creditado, você tem que preencher ninguém sabe disso, porque por isso que quando você vê o nome do produtor no set, nos créditos, você vê PGA do lado. PGA é porque você tem uma marca do PGA, então você pode ser indicado ao Globo de Ouro, ao Oscar e ao BAFTA. É para os 3 só. Tá? Se não me engano, o Globo de Ouro não, mas o Oscar e o BAFTA é certeza, porque são os prêmios das academias. Aí o que acontece? No Call Me By Your Name, você tinha que preencher um relatório. E nesse relatório, a história do Call Me By Your Name é muito engraçada por isso. Nesse relatório, eu ganhei notas altas em todos os momentos, exceto na filmagem. Porque na filmagem eu não pude ficar muito tempo, porque meu filho ficou doente. Meu filho teve uma doença autoimune e eu não pude acompanhar, porque eu tive que voltar e ficar no Brasil. E isso, eu não preenchi a cota de tempo e a minha nota era menor do que a dos outros produtores, apesar de todos eles reconhecerem que eu deveria ter tido. Aí o que acontece? Quando saiu a primeira linha de corte, só 3 foram indicados e dois ficaram de fora. A gente sugeriu para a academia que ela desse para os 5. E a academia falou, não, vai para uma arbitragem, essa arbitragem vota, e aí seria ou eu ou ela. E nós éramos os responsáveis pelo filme existir. Os dois responsáveis pelo filme existir eram os dois que não estavam lá. Porque tinha um que tinha sido creditado que tanto fazia para ele ser, tá? E aí a gente, e o Call Me By Your Name tem 2 situações. A gente foi para essa câmara de arbitragem, eu perdi, ela ganhou. Quando eu perdi, eu pedi para fazer de novo. E aí, como eu era membro da academia, foi para uma briga dentro da academia. Uma reunião no dia 9 de janeiro de 2018, aonde você tinha todos os chefes, você tinha acho que 9 juízes, e você era votação. E aí eu tinha conseguido com o lobby que 3 desses votassem a meu favor. Era a última instância. Tanto que eu fiquei conhecido pela presidente, pela CEO da academia, por todo mundo, por causa disso. E eu, pô, fui no PGA, fiz tudo, mas eu perdi. Eu perdi por 1 voto. E quando eu fui num evento da academia, uma semana depois, os caras quiseram me conhecer, porque falaram, cara, se a gente abrisse a sessão para você, a gente ia ter que abrir para um monte de outros. E na época, tinha tido um problema no crédito de roteiro. O roteiro premiado não é do James Ivory sozinho. É do Luca Guadagnino e do Walter Fasano, o montador.
Se você fosse dar um Oscar justo, os três teriam ganho. E o James Ivory disse, não, eu não vou dividir o meu crédito com outro. Porque o sindicato de roteiro, quando você escreve o primeiro roteiro, você tem mais pontuação e você meio que decide se o outro vai. Às vezes você escreveu 20% do roteiro e um outro cara perde a... Eu sei de muitas histórias que eu não quero falar aqui, de roteiristas que ganharam o Oscar de um trabalho que eles não necessariamente foram os roteiristas finais, tá? E foram isso quando não falar quando a pessoa não é sindicalizada. Por exemplo, teve o famoso caso do Frida, da Salma Hayek, que o roteiro foi todo refeito pelo Edward Norton, e como era um trabalho xodó do coração dela, ele não reclamou, eles estavam juntos na época, ele ficou quieto. Mas, tipo, ele fez o roteiro do filme, então ele não foi acreditado. Muitos casos. Não, mas isso acontece o dia inteiro. E aí o que acontece? Eu aprendi essa lição em todos os meus outros filmes, eu ganho as pontuações. Então, no Ad Astra, eu ganhei e o Brad Pitt perdeu. O Brad Pitt perdeu para mim, ele saiu do Ad Astra, ele não teve... Eu fui creditado com o PJ Mark, o Brad Pitt não. Por quê? Porque o Brad Pitt não desenvolveu o projeto. Eu desenvolvi. Eu participei de todas as etapas, mas o desenvolvimento eu fiz sozinho a pontuação. Porque eu e o James Gray. Então, nós dois ganhamos a pontuação do desenvolvimento e, nesse momento, a balança... No Lighthouse, o projeto era meu desde o começo. E o Lighthouse, se eu fosse... Eu tentei puxar o Lourenço Santana, que trabalha comigo, para ter o crédito do PGA, foi negado para ele, e ele merecia, porque ele trabalhou em todas as etapas, e só teve o crédito do PGA, eu e o Jay Van Hoy, que era o outro produtor, e o Eggers. Então, se ganhasse o Oscar, nós éramos três ganhando. E aí vai, eu ganhei o Spirit Award com The Witch, levantei o troféu, tenho o meu troféu, mas não... Foi por isso, foi um aprendizado muito grande, uma frustração muito grande. Eu me senti indicado porque o filme foi entre o melhor filme, eu sou produtor do filme. Eu não ganharia estatueta, não teria. E tem uma falha histórica muito grande. Teve um brasileiro que ganhou o Oscar já, a estatueta, e ninguém nunca falou. O Marshall Brickman, roteirista do Annie Hall, nasceu no Rio de Janeiro, foi criado no Rio de Janeiro até os 6 anos, ele ganhou o Oscar. Então, um brasileiro já ganhou o Oscar. Então, essa é uma notícia importante para a gente dizer. Nunca foi dito isso, nunca foi falado em lugar nenhum, mas ele é brasileiro e carioca. Então, nós temos um carioca que ganhou um Oscar uma vez. Então, e eu só sei isso porque minha melhor amiga é a maior aficionada em Woody Allen que existe. Então, assim, então, só por causa disso eu sei desse fato. Então, senão nem isso eu saberia, não. Temos um. Mas, eu vou trazer mais perguntas aqui, tem muitas, como eu disse, eu quero respeitar, tentando trazer o máximo que o tempo nos permitir. Eu vou pedir o João Martini, uma ótima pergunta em termos de uma analogia. Qual a sua opinião sobre o espaço de filmes mais artísticos no Brasil? Como, faz ele por analogia, os nossos Kubrick, Tarkovsky, Lynch e etc. Ou seja, eu acho que se refere ao nosso cinema experimental, o nosso cinema que está pensando em imagem-tempo deleuziana, um outro tipo que não é necessariamente para as massas, e às vezes, muitas vezes, nem sequer estreia no circuito comercial, a gente sabe. O que, que você acha? Você investe? Você procura projetos? Você vê interesse nisso também? Não, eu procuro. Primeiro que eu acho que o Kubrick ele é diferente, né? O Kubrick e o Tarkov, eu acho que assim, o cinema do Kubrick é muito... Eu acho que o Kubrick, o Lynch e o Tarkovsky, é difícil você... Eles estão categorizados como grandes mestres. Mas eu não... Tirando Laranja Mecânica e o 2001, que são narrativas bem, bem específicas, se a gente puder dizer assim, um pouco mais... Você vai para metafóricas, mais poéticas, não que os outros filmes não sejam. Eu acho que a gente tem uma questão aí de comparação Kubrick, Lynch e Tarkovsky diferente. Acho que também esses cineastas viveram num tempo em que esses filmes tinham um público muito maior e existia um acesso ao público. Eu acho que a gente está emburrecendo o público, né? Acho que a gente tem que formar público, plateia tem que ser formada. E quando você entra num streaming e você não vê... O Kleber Mendonça falou uma coisa o ano passado, quando o Kirk Douglas morreu. Assim, eu assino a Criterion, eu tenho aqui na minha parede muitos filmes. Então, eu sou cinéfilo e eu coleciono. Eu tenho a minha própria coleção digital que eu comprei na Apple. Então, a minha seleção é protegida. Mas eu tenho assino a Criterion. Eu adoro a maneira como a Criterion me expõe no streaming esses filmes. E aí eu acho que a gente não forma plateia tanto, a gente poderia formar mais. Eu acho que os filmes, esses filmes que ele colocou
mais experimentais, mais de arte. De novo, eu não vejo o Kubrick tão assim, a não ser que, de novo, se a gente falar do Kubrick do Laranja Mecânica ou do Kubrick de 2001, aí vamos falar. Aí tudo bem. Sim, aí eu acho mas que... o próprio Lynch também. Uma também. Coisa é Império dos Sonhos, com câmera Sim. digital, com completa experimentação. Concordo. Jogou fora a narrativa. Concordo. Mas, tipo, também tem diferenças. Mas eu entendi, eu acho que eu entendi o que a pessoa quis dizer. Eu não quis desperdiçar a pergunta existe. Aqui nesse cerne. É. Esse cinema existe. Eu acho que tem um público muito restrito. Talvez ele encontre um público maior num ambiente de streaming, mas no ambiente de cinema ele tem um público muito restrito, não tem jeito. Ele é limitado a um público menor, porque ele não alcança tanto interesse. Acho que o Filipe deu uma travada. Voltei? Consegue me Voltou. ouvir? Voltou, Perdão. voltou. Aí, gente, desculpas. Já que temos uma pergunta já aqui do Pedro MC, vamos com ela. Qual a sua opinião sobre direitos autorais? RT fala que a janela mudou, mas a cobrança e a cobrança no Brasil? Plataformas caras? E se a pandemia puder incentivar a conversa sobre mais compartilhamento e menos lucro? Uma pergunta complexa, tem muitos lados, mas Não, vamos dividir em direitos autorais e Cara, novos modelos. os direitos autorais você licencia para as plataformas, né? É uma negociação. Obviamente, com a centralização da cadeia de poder, essa negociação se enfraquece mais. Você tem menos barganha, a não ser que você tenha um filme que seja necessário e desejado, você vai fazer uma venda melhor. A gente vive num país que o cinema produzido aqui é um cinema subsidiado. Então, você tem que pensar como você vai criar essa comercialização desse filme. Quando você não está subsidiando, você não tem dinheiro para produzir, porque produzir cinema é caro. A gente ainda não baixou os preços. Então, eu não sei se eu entendi muito bem a questão que ele coloca do compartilhamento do streaming. Cara, é muito difícil você fazer uma plataforma que você compartilhe o que você está exibindo, porque a plataforma ela tem um interesse comercial. Ela tem uma necessidade. O que você tem que pensar é a forma curatorial dessa plataforma. E você tem que definir dentro do teu bolso quantas plataformas você pode assinar e quais te apetecem mais. Mas eu não entendi muito bem a pergunta se o compartilhamento que ele está considerando é se é a acessibilidade da plataforma para um modelo gratuito ou se é o compartilhamento de filme com outra plataforma. O direito autoral ele é licenciado uma única vez. O Netflix não vai te pagar por quantas vezes a pessoa te viu. Ele vai te fazer um preço, você vai ceder para ele naquele período do licenciamento. Se seu filme for visto por 9 milhões de pessoas, o Netflix se beneficiou de 9 milhões de pessoas. Você não vai ganhar esse dinheiro, não adianta. Não é a lógica de um box office. Então, no momento que você negocia o filme para o Netflix, tem que levar isso em conta na hora de vender. E só acrescentando, né, lembrando que eu também sou advogado, então nesse sentido, se eu puder acrescentar uma coisa, modelos diferentes também de contrato com a Netflix. Existe o tipo de distribuição que a Netflix faz distribuindo o seu filme, e ela vira dona do seu filme, e aquele que ela é apenas uma janela de exibição. Você permanece dono, mas ela também Exatamente. não vai botar vários benefícios, como botar no destaque, dar mais atenção, ter o canal de marketing da própria plataforma. Você está lá, invisível. Então, tem coisas e coisas que os modelos de contrato diferenciados fazem. Todos são meio Concordo. draconianos, não é por mal, mas são diferentes. Mas mesmo Concordo. assim, eu acho os modelos deles pesados. Eu vejo diferenças, mas eu acho modelos pesados. Mas aí é que tá, tem que ter regulação do streaming. E a gente não tem nem regulação. No Brasil, então, quiçá, a gente não tem nem regulação de mercado, quiçá que Sim, regulação de streaming. sim, Mas, sim. perdão, meu amigo, desculpa levar para o lado brasileiro. Ah, Imagina, que já que o isso? Eduardo colocou aqui outra pergunta, como estão os projetos da RT com os novos escritores brasileiros? É uma pergunta complexa, assim, eu tenho vários projetos com escritores novos brasileiros. Então, a gente comprou os direitos dos Supridores, que é um livro que saiu agora, para falar de um que a gente acabou de comprar. Temos os direitos do livro da Máquina do Ódio da Patrícia Campos Melo sobre fake news.
Tem o livro da Mariana Henriques, que é uma escritora argentina nova, que acabou de ser indicada ao Man Booker Prize, shortlisted. A gente tem um livro de contos dela, que são histórias maravilhosas. A gente está fazendo um filme de gênero, na verdade, três filmes de gênero com os contos que a gente comprou desse livro. Um no México, um na Inglaterra e um no Brasil. Duas mulheres dirigindo e um homem, filmes independentes, distantes. Então, não tem assim, os autores de livros novos, eu vou, conforme eu vou acessando a literatura deles, eu gosto. É a mesma coisa, se eu entendo que é algo que eu quero ver, eu vou incentivar ou vou, se eu puder, comprar os direitos. Rodrigo, a gente tem muitas perguntas e pouco tempo. Eu vou ter que selecionar, apesar de que algumas delas até têm umas respostas mais diretas. Vale a menção honrosa de que o Eduardo mencionou, né, os filmes do Rodrigo Aragão, quando a gente falou de monstros. Ele citou A Noite do Chupa-Cabras, mas assim, gente, se a gente for considerar monstros em geral, e os meus favoritos são zumbis, todo mundo sabe o quanto eu amo zumbi, o próprio filme da Gabi, né, A Sombra do Pai, entre aspas, é um filme de zumbi, eu sempre digo isso, né, que uma das maiores surpresas dele é que a gente não lê como um filme de zumbi, eu amo filme de zumbi, mas ele é, mas é o proletário é o zumbi, ele está ali amortizado pela própria sociedade, etc. Sim. Concordo, então, nesse sentido com o Eduardo dos filmes do Rodrigo Aragão em relação a monstros. Concordo. E Mangue Negro é um dos maiores filmes de zumbi do Brasil. Sim. Então, palmas. Concordo. Mas voltando aqui, eu tenho algumas perguntas pequenas. Eu vou falar pequenininhas para a gente tentar ver se a gente pode condensar. O Rafael José Oliveira, ele perguntou quais foram os maiores desafios da produção dos filmes do Eggers, mas se teve alguma surpresa, mas se você quiser falar maiores desafios em geral, tipo, você lembra de uma ou outra história que foram maiores desafios, assim, de produção, e muitas perguntas, elas não necessariamente têm a ver, mas vou botar do Silvio de Andrade para a gente tentar condensar em duas, se os autores... eles têm uma responsabilidade sobre ações violentas oriundas da obra. Ele coloca o exemplo do Laranja Mecânica, onda de violência associada à obra, ou Kubrick, mas eu acho que é mais uma questão de dá para separar a violência que o filme está fazendo uma crítica com como as pessoas interpretam isso. Eu acho que são duas questões diferentes, mas vamos tentar. Respondendo a última primeiro, eu acho que, cara, vai da cabeça de cada pessoa. Se a gente saísse de um... do Seven, querendo cometer os crimes que o assassino do Seven cometeu, o mundo seria complicado. Tem gente que é influenciada pelo que vê e comete atrocidade se o filme apresenta atrocidade. Eu tive um filme meu que eu pensei muito se eu queria fazer esse filme, porque eu fiquei com receio, a violência era tão profunda e forte, de fazer apologia a ela e, eventualmente, amanhã eu receber a carta de um pai que o filho se suicidou. Aí eu confesso que esse filme eu ouvi essa crítica de um player e fiquei meio assustado e confesso que me deu... Aí depois a gente encontrou uma solução, o filme ainda não foi filmado, a gente encontrou uma solução e estamos pensando ainda em como produzir. Sobre o Eggers, a grande dificuldade é que ele é muito meticuloso, né? Então é o tempo. O Eggers é um cara que o tempo, às vezes, é mais lento do que você programou. Então, você acaba tendo que gastar mais tempo fazendo o filme do Eggers do que estava previsto. Isso inclui aumento de orçamento não previsto. Então, respondendo de uma maneira elegante, o quão meticuloso ele é resulta num tempo de produção diferente do que a gente programou. Excelente resposta. Até Kurosawa já foi demitido por causa de questões de tempo, né? Lembremos do famigerado filme de guerra dele, que ele foi demitido. Tudo bem, uma produção internacional com os Estados Unidos e tudo mais, mas, sim, verdade, artistas, artesãos têm seus próprios tempos. Sem Kurosawa dúvida. Já foi demitido, todo mundo pode ser um dia. Todo mundo pode ser, sem dúvida. Eu vou juntar aqui duas perguntas que eu acho que dá para a gente conciliar, que eu acho que é um incentivo para a gente já ir caminhando para o final da live, para quem é que novos realizadores, quem quer saber se filmes de baixo orçamento podem chegar lá. O Zezo perguntou como você escolhe seus projetos, a gente meio que já falou, mas a segunda parte ele falou, já pensou em lançar editais seletivos? Gente, só para lembrar, tá? A diferença de incentivo privado e incentivo público, tá? Edital, a gente está falando sobre incentivo público, toda uma questão, sim, de uma burocracia. Então, vamos dizer que é um outro tipo de modelo de mercado que é a pergunta. Mas, tipo, com pequenas injeções, digamos, né,
para incentivar profissionais nacionais como roteiristas e diretores, ou se associar como talvez um produtor minoritário em produções que já estejam em andamento, até porque o nome talvez agregaria a uma produção menor? Estou tentando ver alternativas da pergunta. Sim. Tá? E o Vinícius Pessoa perguntou, tem alguma dica para levar projetos de nós, diretores iniciantes, para frente aqui no Brasil? Que eu acho que se interliga com uma pergunta que eu tinha guardado para ele fazer quando você deu o exemplo do pitching que foi na frente do Scorsese. O que, que você considera um excelente pitching? Vamos lá, para começar, vou fazer, respondendo as três perguntas. Sobre um concurso, não um edital, porque eu não poderia fazer um edital exatamente por ser público, sobre um concurso de roteiro, enfim, para aproximar um roteirista. Cara, eu já pensei muitas vezes, falta tempo para eu parar para fazer isso, primeira coisa. Acho que em algum momento em que o tempo permitir... Já vou permitir... me meter. Posso me meter? Lógico. Se você quiser, a gente vai ter uma 12ª edição do Cine Fantasy em breve, talvez ainda este ano. A gente já lhe convida se você quiser fazer um concurso com o Cine Fantasy. A gente angaria os roteiros. Podemos fazer alguma coisa. Eu tenho total interesse. Podemos, lógico. Já amamos. Então, vambora, pode continuar. Perdão ótimo. Me meter. Vamos Imagina. Tornar possível esse desejo. Vamos nessa. Porque eu acho que o concurso é uma coisa... Eu estou participando agora como leitor de um concurso interessante de um menino da Paraíba, que é um garoto chamado Luan Maris, que me pediu ajuda para, se eu poderia, como prêmio no concurso de roteiro dele, ler o roteiro vencedor. E eu falei que sim. Inclusive, eu recebi umas mensagens de umas pessoas perguntando se isso era verdade. Eu acho eu entendo a preocupação, mas eu acho que já ninguém usaria isso. Eu acho que o garoto faz um trabalho super genuíno e eu acho que ele é de uma praça que não é uma praça tão presente no cinema nacional que é a Paraíba. Então, eu tenho o maior interesse em alguém que tem o maior interesse no meu trabalho de uma cidade menor na Paraíba me procurar, e eu quero estar disponível para poder ajudar ele. Obviamente, de novo, eu não tenho tempo para tudo. Então, sobre o pitching perfeito, a primeira coisa, você tem que conhecer o que você está vendendo. Essa é a primeira coisa, você tem que saber o que você está vendendo, para onde você quer ir, o que, que você quer. Quanto mais profundidade você tiver na obra que você está vendendo, que você está fazendo o pitching, mas você tem a capacidade de me convencer de que você vai saber fazer isso. Isso é muito importante. Você vender um pitching, primeiro que eu acho que o pitching tem que ser bem preparado. Ideia todo mundo tem. Se não tiver consistência, não significa. Você não faz um pitching. Eu já ouvi um pitching de uma pessoa que ligou para mim, mandou uma mensagem. Eu tenho Harry Potter brasileiro. Pô, matou, morreu na hora. Por quê? Porque você coloca a expectativa no cara que vai receber o projeto, você se coloca na expectativa do Harry Potter. Como é que você vai bater uma franquia multibilionária? Não dá para você fazer uma coisa dessa. Ou se eu puder acrescentar uma coisa, uma dica até para a pessoa se estiver nos ouvindo, pelo amor de Deus, não começa com proposta de cabeça de colonizado. A gente está no Brasil, valoriza a nossa cultura, pelo amor de Deus. Concordo. O cara vai e coloca, pô, vou produzir, ou como eu vi uma outra vez... O cara me escreveu e ele tinha certeza absoluta que ele convenceria o Steven Spielberg a fazer um projeto com ele. E queria que eu apresentasse o Steven Spielberg. Eu falei 25 vezes que eu não conhecia o Steven Spielberg, que eu não teria como fazer essa apresentação. Então, aí os pitchings começam errados aí. Mas eu já recebi pitchings muito estruturados e muito bons. É uma grande surpresa você ter acesso a isso. Por exemplo, tem um festival de roteiro no Rio Grande do Sul, que é o Frapa. E recentemente, em umas edições recentes do Frapa, eu recebi projetos muito sólidos, muito legais, e adquiri, coisa rara, hein, um roteiro de um desses do Frapa. Comprei os direitos do roteiro para que eu pudesse produzir. Então, eu incentivo muito um festival como o Frapa acontecer, profundamente. Desculpa estar fazendo propaganda de um outro festival aqui, gente. Não, mas de é forma alguma, pergunta... festival de roteiro. Nem... Entendeu? E festival hoje em dia, de roteiro. Com o desmantelamento cultural, acho que todo festival tem que se unir. Concordo. Sim, eu acho importantíssimo o trabalho, então acho que exatamente o que você falou, tem que se unir. Então acho que ali você tem uma estruturação de pitching, acho que é um modelo muito legal. E aí, eram três perguntas, eu estou esquecendo a duas segunda, eu respondi a primeira, a terceira e a segunda talvez eu não tenha respondido. É que a minha tinha a ver com a segunda. A minha foi um desdobramento da segunda mesmo, que ele perguntou o que, que uma pessoa... iniciando, ou um jovem realizador ou realizadora poderia como vender um projeto para conseguir essa produção, que pareceria com o que eu desdobrei no pitching. Sim, é o conhecimento. Você saber o que você está vendendo,
ter referência, seja ela qual for, ou referência de vida, ou referência cinéfila, ou referência literária, qualquer referência, cara. Às vezes você tem uma referência de vida que é mais importante do que uma cinéfila e uma literária, e isso vai valer a pena para você vender esse projeto e convencer um produtor a fazer. E eu faço aqui uma crítica à nossa profissão, que é o produtor. Muitas vezes o produtor não sabe ler. Então, a gente tem que saber ler. Para você poder avaliar um projeto, precisa saber ler o projeto. Então, a culpa não é só de quem apresenta, a culpa é de quem lê também. Como eu acho que, às vezes, a culpa de um mau filme não é do roteirista, talvez. Porque teve um produtor que aprovou o roteiro ser filmado. Então, será que a culpa é do roteirista ou é do produtor que aprovou aquele roteiro ruim ser filmado? Não sei. Tenho minhas dúvidas. Então, acho que a gente deveria pensar um pouco mais. Assim, a gente critica muito o roteirista brasileiro. Eu acho que, realmente, a gente tem muitos talentos, precisa se formar muito mais gente para a gente poder ter opções. Acho também que muito roteirista, assim como muito diretor, assim como muito produtor, acha que sabe mais do que faz. Tem que fazer mais para depois, sabe, a minha opinião, crítica em geral a qualquer arte, tá? Não estou fazendo. Porém, eu acho que o roteirista é muito culpado por situações de filme no Brasil em que ele não é o primeiro responsável, porque para um roteiro ruim ser filmado, alguém aprovou esse roteiro. Então, culpem também o financiador, o produtor, o distribuidor nessa função. É, a gente chegou no final, eu sei que o limite foi alcançado, mas eu não tenho como não fazer a pergunta que eu lhe disse, que eu ia reservar para o final. Que eu estou. Se quiserem fazer mais duas, três perguntas, eu estou bem. Ó, gente, ouviram aí? Eu preciso fazer mais essa. Três perguntas, tá bom. Aliás, vou acrescentar uma coisa. Sabe qual foi o melhor pitching que eu já ouvi na história aqui no Brasil? O Belisário Franca. Ele ofereceu o projeto do Menino 23, pegando. Ele oferece um embrulho que ele pediu para que as pessoas da mesa, da banca, segurassem o embrulho. Aí desembrulha na frente delas e passa o tijolo com a suástica. Quem conhece Menino 23 sabe que é sobre o flerte que o Brasil teve com o nazismo na época da Segunda Guerra Mundial. E que algumas construções foram feitas nesse sentido. Gente, imagina passar o tijolo com a suástica nas mãos das pessoas e dizerem esse filme precisa ser feito. Não precisa dizer mais nada. Sim, está feito. Nada. Acho incrível, excelente. É uma Nossa jogada senhora. De marketing brilhante, sim. Brilhante, sem dizer uma palavra. Brilhante. E eu tenho que te fazer essa pergunta, né? Como é que está sendo o filme da Mia Hansen-Lov? Não só porque eu amo, adoro, idolatro essa diretora, mas como, nossa senhora, Bergman's Island. Tem Bergman no nome. Como é que está sendo? Cara, está feito. Espero que a gente esteja num grande festival muito em breve, que ele vá para o público. Enquanto eu estava aqui na live com vocês, eu recebi um e-mail referente a esse filme. Eu já vi o filme, obviamente, sou fã do filme. O filme é um filhote do Francis Ha, o que eu posso dizer. Ele existe pelo Francis Ha. Ele é a Mia Hansen-Love, estava com o Olivier Assayas quando eles eram casados na Ilha do Bergman, num festival, e o Noah e a Greta foram convidados. E eles estavam lá pelo Francis Ha. E aí a história saiu daí. É o que eu posso dizer desse filme. E inicialmente a Greta Gerwig ia fazer o filme, ela saiu. E quem fez o filme com a gente foi a Maya Wasikowska, a Vicky Krieps, o Tim Roth e o ator holandês o Anders Nieuwlei, que fez os filmes o Oslo. Eu amo trilha sonora, eu adoro filme. É um filme que eu acho que, para quem gostou do Francis Ha, vai ser um queridinho da galera. Vai ser um filme muito legal. O ator que não é do triê sádico, é o triê não sádico. Isso, exatamente. Um choque. Exatamente. E eu vou acrescentar uma pergunta que eu havia pulado aqui, já que você permitiu colocar mais uma. Deixa eu só colocar no lugar certo para pedir para botar no lugar. Cadê? O David Oliveira Pinheiro perguntou: como está o processo de Sweet Vengeance? O cinema do De Palma parece dialogar com muitos dos cineastas que você trabalhou e com o olhar autoral que lhe agrada. Como é o processo com ele? Cara, o processo foi excelente, mas o Sweet Vengeance, infelizmente, não tem data prevista para acontecer, por várias razões, entre elas a pandemia. O De Palma, ele é um diretor incrível, mas ele é um cara que tem... As verdades dele são mais absolutas.
Então, ele não aceita muito interferência no processo criativo dele. Ele também já é um homem de 80 anos, ou 78, 79. Então, ele quer fazer o cinema que interessa para ele. Eu acho que... Mas é um cara que tem uma coisa que eu acho muito interessante, porque é um cara que, na idade dele, quer fazer cinema independente. Então, e não só pela idade, mas pela carreira cinematográfica desse cara. Ele é um cara brilhante, é um cara inteligentíssimo. Ele é um enxadrista do cinema. Ele é um arquiteto, ele monta, os planos dele são todos arquitetados. Um cara inteligente, um cara brilhante, um cara que com certeza é com QI muito acima da média. Já visto todas as entrevistas, você vê as entrevistas do De Palma, o próprio documentário dele que a gente distribuiu no Brasil. Prova quem ele é. Eu acho o De Palma um monstro, um gênio. Está sem som, Felipe. Pronto. E uma outra pergunta rápida aqui, para fechar com chave de ouro, até para dar dica para os realizadores, que perguntou se o politicamente incorreto hoje seria um impedimento para a produção, já que o mundo e o Brasil estão piores do que qualquer politicamente incorreto, já que a distopia que a gente está vendo não tem como ser pior. Então, hoje, um roteiro que seja mais desafiador, provocativo, político, social, politicamente incorreto, atrai para falar sobre a distopia que a gente está vendo ou pode afastar ainda? Eu acho que atrai, mas eu acho que a gente tem que contextualizar o ambiente que a gente está vendo. Você confinou a população da Terra dentro do possível, de quem respeitou o que deveria ter sido feito, que é respeitar a saúde da pessoa ao seu lado e ficar confinado. Você confinou todo mundo e eu acho que quando as pessoas saírem desse confinamento, elas vão querer escapismo, elas vão querer landscape, elas vão querer ter sensações de espaço, elas vão querer ter sensações de comprimidas. Eu acho que elas vão querer estar em espaços. Eu acho que vai ser um grande momento para filmes épicos, espaçosos, histórias de amor, histórias de toque, de relação humana, numa outra coisa e menos fechado, menos confinado. Filmes que te façam sair um pouco da realidade, sabe? Escapar um pouco da realidade e ver. Eu acho que esses filmes vai ser uma tendência que eu acredito que ela pode ser até por um curto prazo, mas ela vai ser a tendência. Eu quero ver o Duna, porque eu quero olhar para aquele universo expandido, aquele universo aberto. Estou louco para ver um universo onde a pessoa está no meio da rua. Eu adoraria ver o Out of Africa de novo, adoraria ver o Paciente Inglês, adoraria ver... Estou falando de filmes que são histórias de amores épicas. Eu revi o Reds do Warren Beatty há 3 semanas atrás, e é um filme que me emocionou pra caralho. Eu tinha visto o Reds há anos atrás, e foi engraçado porque a cena final do filme, sem dar spoiler, uma das cenas do reencontro dele com a Diane Keaton, é uma das cenas mais bonitas recentes do cinema, e o Warren Beatty, toda a chatice que ele deveria ser, toda a loucura dele, e todo o macho alfa que ele era, ele se coloca em dois filmes numa situação muito interessante como homem, que eu acho que no Shampoo ele é rejeitado por todo mundo. E no Reds ele se enfraquece e fala que ele não vive sem ela, para ela não deixar ele sozinho. Então, eu acho que isso é uma de uma grandeza muito grande, que hoje, olhando para trás, tem que elogiar um personagem, um ator que busca isso. Então, é um filme que me chama muita atenção. Recomendo assistir, viu, gente? 3 horas muito bem vistas. Não sei em que streaming tá, eu vi na Apple, eu tenho o filme, mas eu recomendo assistir. É um filme que vale o tempo da gente. A dica, sempre que quiserem encontrar o filme, já que tudo está em plataformas MIS, é o site ou o aplicativo Just Watch Brasil, porque você bota o filme lá, ele te diz quais plataformas ele está, até com um link para te direcionar a elas, ou o Filmelier. São aplicativos fáceis para encontrar, porque está tudo espalhado. Então, Just Watch Brasil ou Filmelier.
ia mencionar, o De Palma foi, com a sua fala, mencionado em três, claro, só um que de fato trabalhou com ele, mas três lives dessa semana mencionaram De Palma. O filme australiano, o Bloodshot Heart, também mencionou, e o tcheco, Played Reason, também mencionou. Para a gente ver o quanto o De Palma é inescapável, incontornável. Então, legal. Obrigado por trazê-lo nesse nível de intimidade, foi ainda mais lindo. Mil elogios aqui no chat, que eu não tenho nem como lhe trazer a altura, não dá nem para colocar todos na tela. É uma honra de ter sempre. Você sabe o quanto eu admiro o seu trabalho, eu acho que todos aqui também, e o quanto a gente está ansioso pelas próximas, e eu estou lhe dizendo, mas você sabe, eu sei, você sabe. O Oscar ainda vai ser o Brasil, e o Oscar vai ser através de ti, e a gente vai ver você levar esse Oscar. Então a gente vai, é tipo final de Copa, a gente vai ter essa goleada, vai ser o nosso set e mundo um. Então a gente merece. Pô, eu queria agradecer a vocês, a Felipe, o Eduardo, o Dejair. Eu queria muito agradecer a vocês por terem me convidado. É um prazer, me esquentou minha sexta-feira fria aqui. Estou super feliz aqui de dividir esse espaço com vocês. Faz um tempo que eu não entrava numa live. E foi um prazer. As perguntas também, queria agradecer ao público. Perguntas muito legais. Muito bem formuladas as suas também, Felipe. Então, mesmo, achei um debate alto nível, uma conversa de alto nível, e estou à disposição de vocês sempre que vocês quiserem. Mais uma vez, muito obrigado. A gente fica sempre honrado em lhe ter hoje e sempre, sempre quiser voltar. A gente vai encerrar a live aqui, mas se eu puder te pedir para ficar só um instantinho aqui na sala, que eu vou redirecionar você, um segundinho. Claro, então, sem problema. Obrigado mais uma vez e lembremos que amanhã tem debate. A gente vai ter uma mesa incrível das mulheres na realização do cinema brasileiro. Então fique conosco, que vai ter a Beatriz Saldanha mediando, Glenda Nicásio, Cíntia Domit Bittar. Aliás, a Cíntia está com o roteiro do primeiro longa dela, que eu estou louco para ver, porque eu amo os curtas dela, e é outra mulher fortíssima do terror. E também vamos ter a Mavi Simão, que foi a primeira mulher a ter conseguido produzir um longa-metragem no Maranhão, incentivado. Então, parabéns para a Mavi também. Glenda, claro, Glenda nem se fala, né? Recôncavo Baiano, gente. É o cinema que está revolucionando, e podem encontrar Café com Canela na Amazon Prime Video. E no domingo, a nossa mesa LGBTQ da Fantástica Diversidade, mediada por Marcelo Carradi. Então, obrigado mais uma vez, gente. Fiquem conosco, que as lives vão ser incríveis, e o Cine Fantasy vai até o dia 29 de abril na plataforma Petra Belas Artes à la Carte. Obrigado, gente.